Tem alguém de Itapissuma aqui? Não, né? Bom, essa palavra, Itapissuma, significa pedra negra. O Luciano, quando compôs essa música, foi num passeio de jangada. Como é o nome do negócio? Canoa, não, mas você disse outro nome. Baiteira. Num passeio de baiteira. O que seria baiteira? Seria canoa. Né? Ele com a família dele, sua esposa e sua filha, pegou a baiteira do tio dele e adentrou no mar de Itapissuma, ali para o canal de Santa Cruz, pronto. E ele vendo a onda, né, as pequenas ondas que eram formadas no mar, ele teve a ideia de fazer essa música. Ela tem um teor de maracatu, você vai sentir que ela tem um ostinato que fica se repetindo, ou seja, é uma célula que fica se repetindo, como se fosse a questão da onda mesmo, né? É suave, a gente não sente muito quando começa e o final também é um pouco desacordado, digamos assim, que você não vê o final, você não sabe onde a onda nasce, nem a onda ela se desfaz. Eu acho que ele ouviu muito Debussy para fazer isso, né? Aí a gente vai estar passando para vocês essa música agora, que se chama Pedra Negra. Não esqueçam nunca disso, tá, gente? Itapissuma significa Pedra Negra, tá certo? Itapissuma significa o quê? Pedra Negra. Quero encontrar um de vocês aqui e perguntar depois, tá? A gente vai estar fazendo essa música. Espero que vocês sintam o que o nosso amigo Luciano quis passar através dessa música. Imagine você numa baiteira dentro do mar, né? Agora um mar calmo, certo? Curtam essa música.